A divindade de Cristo tem sido atacada. O Islã faz de Cristo um homem. Agora, eu vou dar uma palestra inteira sobre isto, por isso eu não vou falar disso no início. Em Mateus 16, 22, na King James, está escrito: Não permita a Deus. Na Bíblia padrão está: Isso de modo algum te acontecerá. Uma pequena diferença. Em Tito 2, 13, na Bíblia padrão, Está escrito, aguardando nossa bendita esperança, a aparição da glória de nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Na Bíblia padrão americana, buscando a bendita esperança e a aparição da glória do grande Deus e nosso Salvador Jesus Cristo. Mas aqui em James diz, aguardando a bendita esperança e o glorioso aparecimento do grande Deus e nosso Salvador Jesus Cristo. Aqui, Jesus é Deus. Ali, ele tem somente a glória que Deus lhe dá. Então, ele é subordinado a Deus na Bíblia padrão revisada e na Bíblia padrão americana. Em Isaías 7,14, há uma mudança. Portanto, o Senhor mesmo dará um sinal. Eis que uma jovem conceberá e dará à luz um filho, e lhe porá o nome de Emanuel. Agora, por favor, me expliquem como que uma jovem conceber uma criança pode ser um sinal para alguém. Quem se qualifica? Todos. Não é sinal algum. É patético. Mas aqui em James diz: "Portanto, o Senhor mesmo dará um sinal: eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e lhe porá o nome Emanuel." Agora, isso é um sinal. É algo diferente, é algo especial. Há judeus especialistas entre os tradutores da Bíblia Padrão Revista. Então, obviamente, eles quiseram fazer esta mudança. O Rabi Balfour Brickner escreve o seguinte, Eu fiquei feliz de saber que, pelo menos, este grande erro de tradução foi finalmente corrigido e de que, pelo menos, algumas seções do mundo cristão não mais oficialmente mantêm ou defendem que Isaías 7,14 é uma predição de que Jesus seria nascido da Virgem Maria. Ok, então nós acabamos de remover o nascimento virginal. Na Bíblia Padrão Revista, teu trono dura para sempre. Teu trono, ó Deus, dura para sempre. O nome de Deus é aqui reduzido ao adjetivo divino. Mas quando este texto é citado em Hebreus 1,8, ele se aplica ao Filho. Então é melhor alterá-lo em Salmos, ou então Jesus pode ser considerado Deus, percebem? Porque Hebreus 1,8 diz na King James, mas ao filho ele diz, Teu trono, ó Deus, é para sempre. Na Bíblia padrão revista, mas do filho ele diz, teu trono, ó Deus, é para sempre. Você percebe que mesmo na Bíblia Padrão Revista, está escrito que se encontra na King James. Então, onde eles mudaram? Eles mudaram em Salmos, para que Jesus não pudesse aplicá-lo a si mesmo. Agora, isso fica muito sério. Em Provérbios 8, 22, na Bíblia Padrão está escrito. O Senhor me criou no início da sua obra. Então, o que é, que é Jesus agora? Ele é um ser criado. Na nova versão internacional está: O Senhor me produziu no princípio das suas obras. O que, é que ele é na nova versão internacional? Ele é um ser criado. O Senhor me possuía no princípio. Ele era parte de Deus no princípio. Então, na King James, ele é Deus, mas aqui ele é um ser criado. Em Daniel 3,25, a Bíblia Padrão Revista o chama de Filho dos Deuses, a nova versão internacional de Filho dos Deuses. A Bíblia Padrão americana, Filho dos Deuses. Mas aqui em James diz Filho de Deus, e essa é uma grande diferença. Agora, de novo, em Miquea 5,2, na Bíblia Padrão revisada, de ti sairá para mim aquele que há de ser o governante em Israel, cuja origem é da antiguidade, dos dias antigos. Na King James está, cujas entradas têm sido desde os dias da antiguidade, desde a eternidade. Então em uma há uma origem, ele é criado e na outra ele não tem criador. Em Mateus 125, ele não é mais o primogênito. Ele é, passa a ser apenas um filho, mas na King James, ele é o primogênito. Porque Maria era virgem. Mas se eles tiram a virgindade, é melhor que tirem daqui também. Então eles a removeram na Bíblia Padrão Revista. E fica ainda pior, numa nota de rodapé, eles dizem que José é o pai de Jesus. A quem James diz, José é o marido de Maria, de quem nasceu Jesus, que é chamado Cristo. Percebem? Aqui ele nasce de modo miraculoso. Ali ele tem um pai terreno. E se nós formos para King James? José e sua mãe se maravilharam das coisas que eram faladas sobre ele. A Bíblia do Ai diz: seu pai e sua mãe se maravilharam dessas coisas. Então, o que aconteceu agora? Jesus não tem mais o um nascimento miraculoso. E você vê a mesma coisa na nova versão internacional. O pai e a mãe da criança se maravilharam das coisas que dizia. Em Mateus 13, 51, na nova versão internacional, está escrito: Compreendestes todas estas coisas? Jesus perguntou. Sim, eles responderam. A Bíblia Padrão Revista diz a mesma coisa. Sim, a King James diz, sim, Senhor. Portanto, eles reconhecem a Ele como Deus, Kyrios. Ah, e por falar nisto, esta palavra foi removida inúmeras vezes, centenas de vezes, na nova versão internacional. Em todo lugar onde se diz, Jesus é Senhor, essa expressão foi removida na nova versão internacional. Esta passagem é muito interessante. Em Mateus 19, 16 a 17, na Bíblia Padrão Revista, está escrito, Mestre... Que boa obra devo fazer para ter a vida eterna? E ele disse para ele: Por que você me pergunta acerca do que é bom? Só há um que é bom. Mas na King James, bom mestre, há diferença. Que boa obra deveria fazer para que eu tivesse a vida eterna? E ele lhe responde: Por que tu me chamas bom? Percebem a diferença? Não há ninguém bom a não ser Deus. Qual é a diferença aqui? Esse é um texto fascinante, percebam. Na Bíblia Padrão Revista, a bondade não é aplicada à pessoa. Na King James, Jesus é chamado de bom mestre. E Jesus reconhece algo nele e diz para ele: Por que tu me chamas de bom mestre? Pois certamente reconhece que só há um bom, e esse é Deus. O que, é que ele está dizendo aqui? Você reconheceu algo. O que você reconheceu? Você reconheceu que eu sou Deus. É isso que ele está dizendo para ele. E é por isso que eles removeram. Está alterado, de modo que Jesus não seja mais reconhecido por este jovem como Deus. Vamos tentar nos aprofundar ainda mais. Em Mateus 27, 35. Em todas as novas traduções, em praticamente todas elas, onde a Bíblia diz: para que se cumprisse o que foi falado pelo profeta, eles dividiram as minhas vestes entre si e lançaram sorte sobre elas. Em toda parte onde a Bíblia diz isso, as traduções modernas o removeram. Por que vocês acham que eles removeram isso nas traduções modernas? Eu vou lhes dizer por quê. Porque isso prova que Jesus é o cumprimento da profecia. E por isso eles o tiraram. Para que ele não cumpra a profecia. Em Mateus 2,15, na King James, está escrito: Do Egito chamei o meu filho. Mas na Bíblia Revista e na Padrão está escrito: Chamei o meu filho do Egito. Assim, Mateus deixa de ser o um cumprimento da profecia de Oséias 11,1. Porque na King James estão as palavras exatas usadas por Oséias, agora no Novo Testamento. Eles fizeram a mudança para que Mateus não seja mais o cumprimento da profecia de Oséias. Em Marcos 15, 3, Jesus não respondeu nada. Está escrito na King James. E os principais sacerdotes o acusaram de muitas coisas, mas ele não respondeu nada. Por que, que isso é eliminado da Bíblia padrão e da nova versão internacional? Eu lhes direi por quê. É o cumprimento da profecia. Então tire! Jesus não deve mais cumprir a profecia. Ele não deve ser melhor do que qualquer um de nós. Na King James está escrito: E as Escrituras foram cumpridas que diziam, e ele foi contado com os transgressores. Isso desapareceu da Bíblia padrão. E todo espírito que não confessa que Jesus Cristo veio na carne, esta é uma doutrina central. Não é de Deus. E este é o espírito do anticristo. E na Bíblia padrão revista, e todo espírito que não confessa Jesus não é de Deus. Opa. Na Nova Versão Internacional, todo espírito que não reconhece a Jesus não é de Deus. Então, se eles deixam isso fora, eu devo supor que a RSV e a NV têm o espírito do anticristo. Sim ou não? Bem, o que vocês dizem? Deve ser, porque não está aí. Estão negando. O seu aparecimento após a ressurreição na RSV, o original se foi em Mateus 6,13, na King James. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, e o poder e a glória para todos sempre. Amém. Isso saiu. Por que, que eles tiraram da Duei, da RSV e da NIV? Pois teu é o poder, o reino e a glória, isso se foi. É porque Jesus não deve mais ser exaltado. Lucas 11, 2. Na RSV, Pai, santificado seja o teu nome. Isso é interessante. Teu reino venha. Etc. etc. E ele disse a eles: Quando orardes, dizei, Pai. Santificado seja o teu nome na NV, mas na King James ele disse a eles, quando orardes, dizei: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Teu reino venha, tua vontade seja feita, assim na terra como no céu. Por que remover todos esses versos? Vejam que aqui na RSV e na NV, você pode orar a quem? Você pode orar até para o papa como seu pai. Você pode orar para o papa mas aqui você não pode, porque aqui diz: Pai nosso que estás nos céus. Não pode ser o papa. Então tiraram esses versos. Lucas 11:24. E eles disse, quando orardes, é a mesma história. Tudo isso aqui foi tirado na NV, na RSV, tudo foi tirado. As suas aparições após a ressurreição foram omitidas. Vejam Lucas 24:40. Não está lá na RSV, mas na King James está. E quando ele falou assim, ele lhes mostrou as mãos e os pés. Eles tiraram em Marcos e tiraram também Lucas. E a sua ascensão miraculosa. E ele foi levado aos céus e eles o adoraram. Isso desapareceu, desapareceu. Depois de abençoá-los, eles se separaram dele e voltaram para Jerusalém com grande alegria. Desapareceu, eles tiraram. João 3:13. Ninguém subiu ao céu senão aquele que desceu do céu, filho do homem, que está no céu. O que é que isso faz de Jesus? Isso faz dele Deus que agora está no céu, mas foi tirado. Agora, preste atenção neste. João 6,33. Pois o pão de Deus é aquilo que desceu do céu. Mas o pão de Deus é aquele que desceu do céu. Aqui é só pão. Ali é uma pessoa. Há uma grande diferença. Jesus é sistematicamente removido nas traduções modernas. Em verdade, em verdade te digo, aquele que crê tem a vida eterna. Que creem que que sapos são deuses? Há religiões que creem nisso. Há religiões que estão se dando muito bem no Japão e que creem nisso. Que creem que Madre Teresa diz, o que quer que você creia que seja Deus, você deve aceitar. É o suficiente. Não, não, não. A King James diz: "Em verdade, em verdade te digo, que aquele que acreditar em mim tem a vida eterna." Mas essas duas pequenas palavras desapareceram. Mas elas fazem uma grande diferença. João 16,16, 16, na RSV. Um pouquinho mais e não me vereis, e um pouquinho mais e então me vereis de novo. Eu rio desse texto. Vocês sabem o que significa este texto? Que Jesus estava brincando de esconde-esconde. Ele estava escondido atrás de uma árvore e ele aparecia dizendo: Agora vocês me veem e agora vocês não veem mais. Agora você me vê, agora não vê. Isso é patético. Deus não poria um verso tão estúpido na Bíblia. A NV é tão estúpida quanto: por um pouco mais de tempo vocês me verão e então não me verão mais. Eu vou ficar atrás da árvore, é isso que eu vou fazer. Mas aqui em James diz: por um pouco e me, e me vereis e então por um pouco não me vereis. Ou melhor, por um pouco não me vereis e então por um pouco me vereis. Porque eu vou para o Pai. Isso faz sentido. Qual deles vocês acham que Deus falou? Digam-me vocês, por favor. Claro que este aqui é patético. Absolutamente patético. Eu, às vezes, fico zangado. Eu preciso me acalmar. João 16, 23. Se pedires qualquer coisa do Pai, Ele lhe dará em meu nome. O que quer que você pedir ao Pai em meu nome, Ele lhe dará. Há uma enorme diferença entre esses textos. Pensem nisso. Aqui todo o caráter de Deus e sua verdade estão implícitos. Mas aqui qualquer coisa serve. Atos 2 verso 30, sendo portanto um profeta e sabendo que Deus lhe tinha jurado um juramento que ele colocaria um de seus descendentes sobre o trono, mas aqui um juramento que do fruto dos seus lombos de acordo com a carne ele levantaria Cristo para se sentar no trono. E por que vocês acham que eles tiraram a carne? Por quê? Porque querem negá-lo. Negar a doutrina da aparição física de Jesus na carne. E aquele que faz essa negação, o que é, que é? Anticristo. De novo, temos o espírito do Anticristo na RSV. Atos 8, 36 e 37. Esta é uma passagem triste. Tiraram toda a doutrina da expiação. E Felipe disse: Se creres de todo o teu coração, então serás capaz. E ele respondeu e disse: Eu creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Mas todo o versículo 37 foi tirado. Não é Jesus que salva você, você salva a si mesmo. É assim que você é salvo por si próprio. Atos 9:29. Ele falava e debatia com os judeus e os gregos, mas eles tentaram matá-lo. É interessante. Na King James, ele falou corajosamente no nome do Senhor Jesus e disputava contra os gregos, mas eles saíram para matá-lo. Qual é a diferença aqui? Jesus faz a diferença. Se você quer uma Bíblia ecumênica, aqui está um debate, qualquer debate, mas na outra Bíblia, o debate é sobre Jesus sendo Deus. E Ele faz a diferença. Atos 22,16. E purificar os seus pecados chamando pelo seu nome. Na NV. E lavar os seus pecados chamando pelo seu nome. Na King James. E purificar os seus pecados invocando o nome do Senhor. Mais um verso de onde o tiraram: o evangelho que diz respeito ao seu filho. Seu filho Jesus Cristo, nosso Senhor. Aqui poderia ser o seu filho Lúcifer, mas aqui o filho é Jesus Cristo, nosso Senhor. Há uma grande diferença. Romanos 9, 5. De acordo com a carne, é o Cristo, Deus sobre todos. E com respeito à carne, Cristo veio, que é sobre todos. Aqui Jesus está mais elevado do que todos os outros, mas lá hum, é diferente. Nós todos compareceremos diante do trono de juízo de Deus. Está escrito na RSV em Romanos 14, 10. Mas aqui em James diz, pois todos compareceremos diante do trono de julgamento de Cristo. Isso não só faz de Jesus Deus, mas exalta a Jesus como juiz. Mas ali removeram esse privilégio de Jesus. E fizeram disso uma coisa geral. 1 Coríntios 15, 47. O primeiro homem era da terra um homem do pó. O segundo homem é do céu. O primeiro homem é da terra, terreno. O segundo homem é o Senhor do céu. Há uma grande diferença. Agora, 1 Timóteo 3,16. Grande de fato, nós confessamos, é o um mistério da nossa religião. Ele foi manifesto na carne. Quem se manifestou na carne? Por favor, olhem para mim. Eu estou manifesto na carne. Podem ver que eu sou carne e ossos? Não é grande coisa. Mas aqui, sem grande controvérsia, é o um mistério da piedade. Deus se manifestou na carne. Há uma grande diferença. Vocês percebem que, sistematicamente, eles reduzem a Jesus, eles o tiram do evangelho. Isso é uma vergonha. É uma grande vergonha. E esta aqui é uma bomba. Vocês sabem quanto debate há no mundo hoje por causa da Trindade? Dizem que a Trindade não é uma doutrina da Bíblia. Por isso tem que ser removida. E eles estão certos porque você não consegue provar isso na NV nem na RSV. Não dá para provar a Trindade. E dizem que é uma doutrina católica romana. A doutrina católica romana é pai, mãe e filho no círculo esotérico interior. Mas para a massa é pai, filho e Espírito Santo. Mas a doutrina esotérica da Igreja Católica, eu vou provar isso numa próxima palestra, é pai, mãe e filho. e Isso é uma cópia do celestial. E aqui você pode ver, 1 João 5:7, pois há três que testificam. E nada está aqui na King James. Há três que testificam no céu. O Pai, o Verbo e o Espírito Santo. E estes três são um. E isso faz de Jesus Deus. E parte da Trindade triuna. Este texto mostra que há três poderes no céu: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E os três são na plenitude Deus. É isso que o texto diz. Mas está fora. Tiraram nas traduções modernas. Deus descansa sobre ti e da sua parte falam mal dele, mas da tua parte ele é glorificado. Mas a glorificação de Jesus foi removida deste verso. Apocalipse 1, 11, o que removeram? Eu sou o alfa e o ômega, o primeiro e o último. Desapareceu. A sua eterna divindade foi removida. Apocalipse 5:14, e os quatro seres viventes disseram amém, e os 24 anciãos se prostraram e adoraram aquele que vive para sempre. Aqui temos a sua divindade eterna, pois ele é eterno. Mas saiu da RSV. E desapareceu da NV? Bem, Mateus 4,4. 4. Mas ele respondeu e disse: Está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Como é que nós vamos saber o que foi que Deus disse se há uma confusão tão grande assim? E tudo isso baseado na mais pura lógica. Qual desses você acha que é o texto mais provável? Aquele que aparece na King James ou aquele que aparece nas outras versões? O que vocês acham? O que vocês pensam? Tem que ser o texto da King James, porque as outras versões são tão patéticas às vezes. Esta é a palavra para elas. Elas são patéticas. É uma boa palavra. Dá uma sensação boa na boca. Elas não fazem o menor sentido. Eu tenho uma história interessante. Aqui está o protetorado de Santa Catarina no Monte Sinai. Agora, o que foi dado no Monte Sinai? O que foi que Deus deu a Moisés no Monte Sinai? Ele lhe deu a lei, ele lhe deu a Bíblia toda. Aliás, o Pentateuco, os primeiros cinco livros, ele os recebeu ali, diretamente de Deus, e ele escreveu isso no livro, que é chamado de Lei de Moisés. E esse camelo não tem nada a ver com a minha história, ele só está aí para torná-la mais interessante. E aqui está o Monte Sinai, e dizem que as tábuas da lei foram cortadas dessa própria rocha. Bem, isto é simplesmente o que diz a tradição. Vamos subir o Monte Sinai. Foi aqui que Deus falou. Se este é o lugar que Deus mesmo falou, porque a gente não tem certeza. E Deus falou aqui em grande majestade. Ali ele entregou a lei. Lá em cima, uma pequena igreja cópita. É difícil subir até ali. Meus pés ficaram doloridos. E se nós descemos, então nós descobrimos outra coisa. Aqui está a bacia de Elias. Aqui está um sinal dizendo Monte Sinai. E ali embaixo, a bacia de Elias. E a tradição diz que é aqui que Elias se ocultou quando estava fugindo de Jezabel. Agora pensem nisso. Daqui do Sinai, Deus envia a sua palavra. Esse é um grande pensamento. Elias fugiu para esse lugar. E é aí que ele se escondeu de Jezabel. Por que, que ele fugiu de Jezabel? O que, que ele tinha feito para que ele tivesse que fugir de Jezabel? Eu lhe direi o que ele fez. Ele teve um confronto com o sacerdote Zibao. Uma grande confrontação entre a verdade e o erro. E depois da confrontação, Deus o levou até o Sinai. É dali que a palavra veio. E foi isso que tornou a confrontação possível. Agora, o que, é que há no Monte Carmelo hoje? Um enorme templo Bahá'í. Que ensina que todas as religiões são a mesma coisa, que não há diferença entre as religiões. Então parece que nos últimos dias surgiu uma nova doutrina. Não há mais diferença entre as religiões. Mas Elias pregou que havia uma diferença e que há um juízo. E ele volta até a lei, aqui no Sinai. Mas hoje, não. No Monte Carmel há um templo Bahá'í. E ele diz que todas as religiões são exatamente a mesma. E algo mais. Do Sinai a palavra de Deus saiu para o mundo. Mas do Sinai hoje, uma coisa diferente vai para o mundo. Aqui está o mosteiro, é o mosteiro de Santa Catarina. Foi aí que o texto sinaítico foi encontrado. E esse é o texto sobre o qual todas essas corrupções que nós descobrimos na Bíblia se baseiam. Então, aqui do Sinai uma nova palavra é emitida para o mundo. Uma palavra corrompida. Então, Carmelo está corrompido, não há diferença. Deus não é um Deus que diz: Saiam, faça uma diferença, estabeleçam a diferença entre eles e aqueles que adoram o Deus verdadeiro. Será que esta é a mensagem enviada hoje ao mundo? Mas aqui temos outra mensagem. Eis uma mensagem ecumênica para você. Nós somos todos o mesmo. Nós estamos sentados no mesmo lugar. O diabo detesta o carmelo. O diabo detesta a lei de Deus. E ele a está contrafazendo bem aqui. Ele pegou aquilo que Deus criou e está tornando essa coisa como se fosse sua. Ele é sorrateiro. Não concordam? Eu acho que ele é muito sorrateiro. 1 Reis 18, 21. E Elias veio a todo o povo e disse: Por quanto tempo coxareis entre duas opiniões? Se o Senhor é Deus, segui-o; Mas se Baal, então segui-o. E o povo não lhe respondeu palavra. Eles teriam preferido servir aos dois. Então eles teriam paz e tranquilidade. E hoje querem fazer a mesma coisa, querem adorar os dois. Agora eu quero fazer um convite a três pessoas, três voluntários: um que tem uma NV. Outro que tem uma Bíblia Padrão Revista, a RSV, e outro com a King James, para que venham aqui à frente. E nós vamos fazer uma experiência. Uma rápida experiência. Vai ser divertido. Vamos fazer. Eu não sei quão rapidamente nós vamos encontrar essas passagens, vamos procurar algumas. Podem, por favor, procurar Mateus 17, 21? Mateus, capítulo 17, verso 21. Eu vou segurar o microfone para você. Eu seguro. Verso 21. Você pode ler para mim da King James? Mas esta casta não se expele senão por meio de oração e jejum. Esta casta não se expele senão por oração e jejum. O que, que a NV diz? Não tem 21 aqui, tem 20. Este é o verso 20. Eu só quero o verso 21, por favor. Mas não tem o verso 21 aqui. Ó, oh, não tem o verso 21. E o que, que a RSV diz? A RSV não tem tampouco. Então vamos até Mateus 18, 11. Mateus 18, 11. O que, que a King James diz? Pois o filho do homem veio para salvar quem estava perdido. Esse é um verso potente. Ah, quantos sermões foram pregados com base neste verso? E o que a NV diz? Tem verso 10 e o verso 12, mas não tem verso 11. Não tem o verso 11. E o que a RSV diz? A mesma coisa. Você não consegue achar? Isso é muito triste. E Mateus 23, verso 14? Será que vocês podiam ler isso para mim? Ai de vós escribas e fariseus hipócritas, porque devorais as casas das viúvas, e como desculpa fazem longas orações, e portanto, eis de receber o maior juízo. Uau! Os membros do clero, que são tão exaltados geralmente, agora eles recebem um golpe. O que, que a sua Bíblia diz? Verso 14: Pois muitos são convidados, mas pouco escolhidos. Isso é Mateus 23, 14? Sim, 22, 14. Mas eu quero 23, 14. 23, 14, desculpa. Não tem verso 14. Há ah, 13 e 15. Eles se sentem tão exaltados que eles acham que Jesus cometeu um erro sobre esse verso. Então tiraram. O que, que a sua Bíblia diz? Não diz nada. E Marcos 7,17? Marcos 7,16. Marcos 7,16. Vocês todos podem olhar nas suas Bíblias e vocês vão verificar isso vocês mesmos. 7,16? Sim, 7,16. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Versos 14 e 15, mas não tem verso 16. Não tem verso 16. Também na minha não. É importante ouvir a palavra de Deus, mas eles tiraram isso. E que tal Marcos 9,44? 9,44. Onde o seu verme não morre e o fogo não se apaga. Há um verso 43 e um verso 45, mas não tem verso 44. Não tem verso 44. Na minha também não. Não tem verso 44 e é um verso interessante. E eu vou falar sobre ele numa palestra seguinte. E o versículo 46? 9, 46. Sim, é o mesmo versículo. E ele foi omitido nas duas vezes, certo? Há um verso 45 e há um verso 47. Mas não há verso 46. E Marcos 11, 26. Sim, achei o verso 46. Mas se não perdoares, tão pouco o vosso Pai que está no céu há de perdoá-los. Os vossos pecados. Há um verso 25 e há um verso 27, mas não tem verso 26. Nós podíamos continuar fazendo isso por um tempo bastante longo. E vocês não vão encontrar nenhum desses versos. Então vamos olhar os versos que estão aí. Vamos olhar Atos 9, 5 a 6. Atos capítulo 9, versos 5 a 6. E ele disse, Quem és tu, Senhor? E o Senhor disse, Eu sou Jesus a quem tu persegues. É difícil recalcitrar contra os aguilhões. Atos 9, 5 e 6. Quem és tu, Senhor? Saulo perguntou, Eu sou Jesus a quem tu perseguiste. E ele respondeu, Levanta-te e vai à cidade... E te dirão o que hás de fazer. Ok? E na RSV? Quem é você, Senhor? E ele disse: Eu sou Jesus, a quem você está perseguindo. Mas levante-se e vai para a cidade, então lhe dirão o que fazer. O que foi deixado de fora? Toda a parte em que há uma oposição uma batalha entre duas opções. Então, numa Bíblia ecumênica, você não quer divisão, você quer unidade. Então, eles tiram todos os versos em que uma decisão é proposta. Vamos até Romanos capítulo 8, versículo 1. Romanos 8, 1. Portanto, não há mais condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Que não caminham segundo a carne. Mas segundo o espírito, portanto, não há mais condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. É só isso. E onde está a última parte? Não está aqui. Ó, oh, então se você tem Jesus, você se salva. Não é necessário fazer mudança na sua vida. E a RSV, então não há mais condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Não há mais necessidade de mudança. Aqueles que andam na carne, será que isso não exige uma mudança após a conversão, sim ou não? Claro que sim. Mas desapareceu. Porque nós queremos ter uma grande unidade. E aqui há todos estes versos que nós nem mencionamos nesta palestra. Nós podemos continuar falando sobre isso o dia todo. E primeiro Timóteo 3,16. Vamos dar uma olhada neste. 1 Timóteo 3,16. Grande é o mistério da piedade. Deus se manifestou na carne, justificado no Espírito, visto pelos anjos, pregado aos gentios, crido pelo mundo, recebido na glória. Passagem 3,16. Sim. 3,16 Não está aqui. Está aqui, sim. Está aí. A base e fundamento da verdade. Além de qualquer dúvida, o mistério da piedade é grande. Ele apareceu no corpo, foi vindicado pelo Espírito, foi visto pelos anjos, foi pregado entre as nações. Foi criado pelo mundo, foi levado na glória. E você tem a mesma coisa, certo? Grande, de fato, nós confessamos é o mistério da nossa religião. Ele se manifestou na carne, foi vindicado no espírito, foi visto pelos anjos, pregado entre as nações, criado no mundo, elevado na glória. Se você levar isso para casa hoje à noite. Então, este é o X do problema. A Bíblia King James fala: Deus se manifestou na carne. Jesus Cristo é Deus. Jesus Cristo é o único que pode salvar você. Jesus Cristo é o único pelo qual você pode se salvar. Porque Ele é o único que te fez, e é por isso que Ele é o único que pode te salvar. Ele é o único que pode abrir os selos do pergaminho. Ninguém mais, nenhum ser criado, nenhum anjo, só Jesus Cristo. E se você quiser provar qualquer uma das doutrinas, é melhor que você tenha uma Bíblia King James ou qualquer outra Bíblia que tenha existido antes do início do século XX. Você pode pegar a Bíblia russa, você pode pegar a Bíblia da Sérvia. Você pode pegar a velha Bíblia da Croácia. Você pode pegar a Bíblia luterana de 1912. Mas não pega a de 1984, porque você vai perceber que há mudanças incríveis. Você pode pegar qualquer Bíblia velha do mundo. claro que não a Dewey ou a Vulgata. E nelas você vai encontrar todas as doutrinas necessárias para que você compreenda a salvação em Cristo Jesus. Mas qualquer tradução nova, trate-a com suspeita. A Bíblia em Africans, lá no meu próprio país, a antiga Bíblia em Africans, ela é exatamente igual a King James, mas a nova, ela se parece com a NV. Na Alemanha, se você tem uma Bíblia nova, ela é igual à NV. E você não vai conseguir encontrar nenhuma doutrina nela. Você vai ter que conseguir uma Bíblia luterana de 1912. Ou uma outra Bíblia velha. E nós podemos falar sobre todas as Bíblias do mundo. A Bíblia Armênia é fantástica. É fantástica. Agora estão escrevendo uma nova versão bíblica na Croácia, para a língua da Sérvia. Esqueçam dela. Ela é uma corrupção, ela é baseada no texto de Westcott e Hort. Eu espero, hoje à noite, que você tenha descoberto que o que você lê realmente faz a diferença. Agora, eu quero lhe dizer que, pessoalmente, eu gosto da nova King James. Eu gosto dela. Mas há uma quantidade enorme de erros nela erros horrendos. E alguns desses erros destroem as nossas principais doutrinas. Mas eu gosto dela, porque eu a usei para comparar com a King James. E eu marquei tudinho nela, eu cortei um monte de coisa, eu fiz anotações. Então eu gosto dela. Eu gosto de fazer isso, porque isso mantém a minha mente ativa. Se você então quer usar uma outra tradução, simplesmente considere essas questões que eu estou trazendo. E então verifique o que você está estudando com base naquelas bíblias em que você pode confiar. E o Textus Receptus é aquele que tem sido utilizado ao longo de todo o tempo. Ele foi usado pelos reformadores. Foi por ele que as pessoas se levantaram e morreram. E ele será aquele que fará a diferença no final. Creiam em mim.